Sejam todos bem-vindos ao canal Horta na Garagem. Eu sou o Pedro. Hoje vou estar mostrando para vocês que vou estar plantando a pimenta Trinidad Scorpion. Para isso, eu vou estar utilizando papel filme, uma caneta para estar marcando, uma bandeja com 36 células e a terra. Essa terra eu fiz aqui um por um. Mistura terra orgânica e substrato de boa qualidade. Aqui, pessoal, já completei as 36 células. Feito, pessoal, os furinhos de 1 centímetro com o auxílio da tampinha da caneta. Agora eu vou estar colocando as sementes. Feito o procedimento, pessoal, e está colocando, como vocês podem estar notando aí, uma semente cada célula. Feito esse procedimento, pessoal, ter passado o filme plástico na bandeja inteira, ter marcado a data 13/8, o nome da pimenta Trinidad Scorpion, a plaquinha de identificação, e uma assadeira com água, pessoal. Vocês vão pegar a bandeja, vão estar colocando dentro, como eu fiz agora. Então, o sistema de irrigação não vai ser mais o mesmo pela parte aérea. É feita uma inundação colocando a bandeja dentro da assadeira com a água. As lâminas de água faz a molhadura, completando cada célula. Aqui tá a terra já úmida. Vocês podem perceber aí, ó, que já foram, já molhou tudo, ó, porque a própria terra suga água. Olha aqui, ó. Deixa seu joinha, inscreva-se no canal e compartilhe.